It's the first time ever timing out. Gira mais. Eu só fui no que girou uma vez. Uma vez? É, acho que é o 50, né? Você foi três vezes aqui? Eu fui acho que mais 5, 6. Que ele vai, aí gira. Aí só. Vai. Oh, I'm ready yet. No? 3, 2, 1. Not yet. Oh, no. Okay. Technically, that does nothing. I can box you. So I can hold you up for a while, honestly. I can hold you for a day, I can hold you for a year. I saw you pressing the button. Oh my god! Eu amo esse negócio. A gente tem que ficar pagando. Nossa, é lindo aqui também, né? Meu Deus. Ó, tô tonto agora. Tem o labirintite. Nossa, eu já enjoei de tanto caminho. Sério? Nossa, eu amo, sério. Muito bom. Ah, eu nunca vi a noite também. A noite? Primeira vez. Muito lindo. Você foi no... na torre? No... isso aqui? É. Só de manhã também. E no pôr do sol. Mas a noite... dá muito medo, né? A noite? Aquele ali. Ah, qualquer hora. Horrível, horrível. Nossa, eu odeio, sério. Mas o cara é de assustar. Pro povo ali. Tem dois tipos daquele lá. Qual? Nesse? Aham. Tem um tipo que é bem pior. Eu vi o Caleb falando com o amigo dele pra zoar, sabe? Tem um tipo que é, ele vira assim e aí na hora que ele vai dar a volta, ele dá a volta inclinado. Sério? É.